A polícia continua investigando o que pode ter motivado um crime contra a vida registrado no fim da tarde da última sexta-feira. Um rapaz de 22 anos, ele foi assassinado próximo à ponte do São Raimundo em Governador Valadares. A reportagem está aqui, pode balançar. 2022 terminou com mais um homicídio em Governador Valadares. A vítima é Vitor Manuel Batista Félix, de 22 anos. Ele foi executado a tiros na BR-116, próximo à ponte do São Raimundo. O corpo dele foi encontrado em um barranco. De acordo com informações, pessoas que trabalhavam próximo ao local escutaram os disparos de arma de fogo. Essas testemunhas viram que um carro da polícia passava pela BR-116 e parou os militares. Quando os oficiais desceram, perceberam que o corpo estava às margens da rodovia. O SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, chegou a ser acionado. Pelo fato de o crime ter sido cometido às margens de uma rodovia federal, a PRF compareceu ao local para fazer o registro da ocorrência. A Polícia Civil realizou os trabalhos de perícia. A autoria e a motivação para o crime estão sendo apuradas pelas autoridades policiais. É, que coisa, né? Ô, região violenta nossa, né? Especialmente esse Governador Valadares, né? Entra ano e sai ano, mesmo credo.